Hoje a gente vai falar sobre a cannabis como aliada no uso das dependências e para essa aula tão especial, né, que quebra tantos paradigmas também, a gente vai receber uma pessoa que está com a gente desde o comecinho do curso, que já deu várias aulas de vários temas, que é especialista nesse assunto, que é o professor Paulo Moraes. Eu queria agradecer a ele por estar com a gente em toda essa construção, agradecer por mais essa aula e dizer que a gente se vê na quinta-feira para falar sobre o uso da cannabis na medicina Ayurveda. Então, até quinta. Um bom feriado para todos, né? E até quinta. Olá. Antes de começar, gostaria de agradecer a Gabi e a professora Eliana pelo convite participar mais uma vez desse curso de cannabis medicinal, hoje conversando com vocês a respeito de uso de cannabis e tratamento das dependências. Antes de maiores delongas, meu nome é Paulo, sou professor da Universidade Federal de Rondônia, onde também oriento no programa de pós-graduação e atualmente faço meu pós-doutoramento no PROAD, que é ligado ao Departamento de Psiquiatria e Psicologia Médica da Unifesp. Sou membro da Associação Brasileira Multidisciplinar de Estudos sobre Drogas. Bom, para falar sobre uso de cannabis e dependência, eu vou me explorar na cultura judaico-cristã e pegar trechos do texto sagrado desse grupo e falar tanto de dependência como de cannabis, né? Primeira descrição que se tem ocidental de um uso abusivo, né, de um quadro de embriaguez alcoólica que se tem é na Bíblia, né, na parte de Gênesis, depois que passa o dilúvio, Noé encontra a terra, planta vinha, bebe vinho, embebeda-se e descobre-se, né, fica no meio da tenda. Né? Uma outra substância, um outro elemento também está presente no título do nosso encontro, é a cannabis, a maconha. Né? Embora, ao longo do tempo, parece ter acontecido uma mudança na tradução, né, uma mudança na tradução dos termos, um termo que seria melhor traduzido por cannabis, foi traduzido por cânamo aromático, né, que aparece no livro do Êxodo, quando Deus ensina para Moisés como preparar o óleo da santa unção, um ingrediente, é a maconha. Né? E essas referências até algumas igrejas, assim como tem uma referência ao uso do álcool pelo Noé na Capela Sistina, algumas igrejas na Itália têm afrescos, têm quadros que remetem a essa a presença da cannabis nos textos bíblicos. Bom, quando a gente fala, pegando o termo usado na título da aula, quando a gente fala de dependência, essa dependência normalmente vem com a continuação, né, dependência química, tá? A gente está falando, isso em termos até já consagrados em dicionários, de um termo do campo médico-psiquiátrico que trata de um comportamento compulsivo de consumir certas drogas ou medicamentos. Tá? Esse comportamento compulsivo, a dependência, a palavra dependência, tem uma conotação negativa, né, uma conotação pejorativa, um estado ou qualidade de dependente, de subordinação, sujeição. Ele é utilizado ainda e muito provavelmente foi adotado como referência ao quadro que se instala para uso
frequente de alguns tipos de substâncias, para o qual o nosso organismo desenvolve uma acomodação, né, no uso frequente, em que a substância passa a ser necessária para o bom funcionamento do organismo, né? Um exemplo disso, dessas substâncias que causam essa acomodação, é o uso contínuo, uso frequente de bebida alcoólica, né? Num determinado momento da vida podem surgir sintomas, esses sintomas de retirada, né? Bebida usada frequentemente, deixando de ser usada de forma abrupta, a pessoa experimentar sintomas físicos que são decorrentes da ausência da substância no organismo. Quando a substância é reintroduzida, os sintomas desaparecem, né? A síndrome de abstinência. E por isso, se convencionou falar em dependência química, embora nem toda substância que pode ser alvo de abuso gere um quadro de acomodação que, do ponto de vista toxicológico, pudesse ser chamado de abstinência. Tanto é que no campo médico, no campo diagnóstico, o termo utilizado para falar de um padrão mal adaptativo, um padrão problemático de uso de substância, é o transtorno por uso de substância. O termo diagnóstico, a expressão diagnóstica, é transtorno por uso de substância, que é caracterizado por um uso, padrão de uso problemático de uma determinada substância. E hoje em dia a gente tem já as dependências comportamentais em que não depende de uma substância, né, de um elemento químico, para a pessoa ter um padrão problemático de uso de alguma coisa no mundo e que leva a um comprometimento clinicamente significativo, né? Esse quadro, caracterizado por uma percepção de baixo controle comportamental, né, a pessoa se percebe com uma baixa capacidade de administrar, de gerenciar o seu uso, gastando mais, maior quantidade, ou usando quantos por mais tempo do que gostaria. Presença de indicadores de deterioração social, né? O uso da substância recorrente se mantém, mesmo na presença de problemas que são associados a esse uso. Usos de risco, que a pessoa faz a utilização da substância em situações em que coloque a própria pessoa ou terceiros em situação de risco físico ou psicológico ou social, e também os indicadores farmacológicos, né? Sintomas de tolerância, a pessoa precisar usar uma quantidade maior da substância para obter os mesmos efeitos iniciais, os efeitos que deseja, aumentar a quantidade de substância para obter efeitos desejados. E sintomas na retirada abrupta, né? Sintomas de abstinência, sintomas de maior ou menor gravidade, que são decorrentes da retirada abrupta. O organismo se acomoda à presença da substância, à presença contínua da substância, e com isso passa a precisar, né? Nem toda substância tem esse mesmo tipo de acomodação, mas em virtude desse sintoma específico, né, quando se desenvolve uma relação de longa data e contínua com uma substância, essa abstinência acaba sendo um elemento que generaliza a nomenclatura de pessoas que usam, que têm problemas com droga, para a questão da dependência. Bom, falando de drogas, né, a dependência, normalmente, como eu falei, é associada à dependência química. Essa dependência química, dependência de substâncias, né, e vamos para essas substâncias, pegando as campanhas, normalmente chamadas de drogas, quando a gente pega a nomenclatura da definição que a Organização Mundial de Saúde vai me dizer que droga é qualquer substância ou mistura de substâncias que altera uma ou mais funções biológicas do organismo quando administrada no organismo. Tá? Para a definição da OMS, a droga é uma molécula que produz efeitos em organismos. Só que uma definição um pouquinho mais refinada é apresentada por um farmacologista, Leslie Iversen, que fala que droga é uma substância química, mantém a definição da OMS, é uma substância química, que é tomada, tem a participação de alguém que toma a substância, de forma deliberada e com objetivos específicos, né? Toma a substância para obter
efeitos desejados, né? Molécula deixa de ser um elemento passivo que vai gerar efeito no organismo, mas um elemento com o qual as pessoas se relacionam e decidem por experimentar os seus efeitos. Tá? Entre as drogas, tem uma classe específica, bastante valorizada, e essas normalmente são algo de uso. Podem ser algo, tem maior chance de ser algo de uso abusivo. São as drogas psicoativas, são substâncias que os principais efeitos delas em dosagens efetivas se dão sobre aspectos mentais e comportamentais, né? Até produzem efeitos fisiológicos maiores ou menores, mas em dosagens, numa faixa de dosagem, o principal grupo de efeitos se dá sobre aspectos de comportamento e aspectos de emoções, cognições, percepções do mundo e por aí vai, funções mentais. Tá? Essas drogas psicoativas, elas estão presentes na história da humanidade desde que o mundo é mundo, né? São valorizadas por diferentes sociedades, essas substâncias que produzem algum tipo de modificação nos estados de consciência e nos comportamentos, têm grande valor social, né? E esse valor social hoje a gente vê refletido em termos de mercado mesmo, de o quanto vale o comércio, tanto de substâncias lícitas quanto substâncias ilícitas alteradoras de consciência, tá? E principalmente a partir do século XX, marcadamente segunda metade do século XX, a questão das drogas se tornou uma questão extremamente complexa, né? Ela é, ao longo da história, algo multidimensional e que passou a ser tratado de forma simplista ao longo do século XX, né? Ou tratado como um pecado, uma falha moral, uma doença, um desequilíbrio orgânico ou um crime associado a violências, tá? E que a gente observa também, felizmente isso aparentemente um declínio, quero ser otimista nisso, mas ao longo do tempo um total desprezo pelo conhecimento científico que se tem a respeito da temática. Tá? Por isso, a gente tem uma pouco, quando a gente pensa em uso de substâncias psicoativas, vem muitas vezes a questão do dependente, né, dos estereótipos de pessoas que utilizam drogas e acabam tendo problemas por ela. Por causa desse uso, mas a gente esquece uma gama muito maior, né? O uso de substâncias, ele se mantém na espécie e é valorizado porque ele tem funções práticas. A substância pode ser um estimulante para o trabalho. Imagine tardes de trabalho sem a ajuda de um cafezinho. Uso medicinal, né? Talvez uma boa parte do uso socialmente aceito de substância se dá pela via médica, né? O uso está sendo utilizado, a substância está sendo utilizada para reduzir algum sofrimento, é um facilitador de relações sociais, tem também papel na proporcionar ou otimizar deleites estéticos e sensoriais, e até mesmo finalidades místicas e espirituais, né? Muitas religiões fazem vínculo ao uso de substâncias psicoativas, né? Pegar, por exemplo, a religião católica, que tem o álcool presente no seu cerimonial com um significado de transcendência e determinadas dosagens e determinados modos de uso, até mesmo o álcool pode fornecer essas experiências. Tá? Usuários de álcool são encontrados em muitos lugares, toda ocupação e profissão, qualquer classe social, qualquer faixa etária. É claro que para esses três itens e tantos outros que a gente consiga imaginar, vai ter especificações. Tem drogas que são mais disponíveis para determinadas profissões do que outras, tem níveis sociais, socioeconômicos que vão poder ter acesso a só determinados tipos de drogas, outras não. Por exemplo, quando a gente fala de maconha no Brasil, já existe uma legalização de uso de algumas formas em que uma pessoa que tem uma
uma receita e R$ 3.000, R$ 4.000, conseguem até uma farmácia conseguir de forma lícita canabinoides que pessoas de classe social mais baixa só conseguem via ilicitude, tá? E também qualquer faixa etária, né? Embora nas faixas etárias mais precoces, o uso não se dê normalmente por auto-administração, mas sim por hetero-administração, os cuidadores que acabam facilitando ou encorajando o uso de diferentes substâncias em crianças mais jovens. Tá? E o uso de substâncias, né, o uso de drogas psicoativas não é um fenômeno moderno. Qualquer ponto da história humana, a gente localiza o uso de substâncias, ao ponto de alguns autores vincularem o desenvolvimento da nossa espécie, né, a evolução da nossa espécie, com o uso de psicoativos. Terence McKenna, um antropólogo que propôs a teoria do macaco chapado, em que ele sugere que o uso de cogumelos psicoativos por antepassados pré-hominídeos foi um elemento que favoreceu o desenvolvimento cognitivo e, com isso, a seleção natural da espécie. Né? E um farmacologista, não, um biólogo, o Dudley, que propõe que a seleção natural da nossa espécie teve a participação, né, a preferência de alguns membros da nossa espécie por frutas já fermentadas contendo álcool, favoreceram o elemento favorável na seleção natural, né, a ponto desse trabalho de 2012, se eu não me engano, 2002, questionar se o uso, a busca de substâncias psicotrópicas, né, psicoativas, seriam uma patologia ou uma adaptação evolutiva. Bom, falando de uso de longa data e retomando a questão do álcool e da cannabis, da maconha, uma forma de mudança muito radical que a gente teve na relação com o álcool foi o período de Guerra Seca norte-americana, estadunidense. Tá? Mas antes de chegarmos à Guerra Seca, teve alguns outros eventos históricos também que modificaram a nossa forma de consumo e os efeitos que esse álcool produzia em nós. Né? Num primeiro momento, pegando lá períodos da antiguidade, única forma de acesso a álcool era via fermentação. Dependíamos da fermentação dos açúcares de diferentes vegetais para obter determinadas graduações alcoólicas. Num determinado momento, cerca de 1.000 anos atrás, 1.000 e poucos anos atrás, o ser humano foi capaz de desenvolver técnicas de destilação, produzir bebidas destiladas, né? Com isso, a gente conseguiu obter mais bebida alcoólica no menor volume de líquido, né? E conseguia beber mais álcool, bebendo menos líquido. Tá? Isso mudou bastante a nossa relação com a bebida, né? Tivemos um produto mais puro e também, depois, quando tivemos a Revolução Industrial, passamos a ter a disponibilidade em larga escala de bebidas, tanto fermentadas quanto as bebidas destiladas, e também, além de mudança na oferta de bebidas, né, destiladas e fermentadas, também mudanças sociais e demográficas que favorecia o uso mal adaptativo, né? Por exemplo, as horas e horas seguidas em linhas de montagem, em trabalhos extenuantes, né, que favorece o uso como forma de automedicação. Mas durante a década de 20, né, no início do século 20, houve uma grande campanha nos Estados Unidos para proibição das bebidas alcoólicas, né, para que fosse aprovada uma emenda constitucional em que as bebidas alcoólicas se tornassem proibidas. O comércio, produção, transporte, uma série de verbos relacionados à bebida alcoólica se tornaram proibidos entre dois
entre 1919 e 1932. E ao longo da década de 20 do século passado, cerca de 100 anos atrás, nos Estados Unidos, a gente via essas cenas, que hoje a gente vê guardadas, alteradas as proporções, né? O descarte de substâncias, da substância ilícita, né? O álcool, bebida alcoólica sendo jogada no bueiro. Atividades policiais se tornando alvo de destaque na mídia, né, policiais, membros da justiça, se tornando celebridade em função de apreensões de bebida alcoólica, e a violência associada aos verbos relacionados ao álcool, né? Não porque proibiram em 1919 que as pessoas pararam de consumir, né? O consumo de álcool se dá na história humana desde praticamente sempre, e não era uma legislação que de uma hora para outra iria acabar com esse uso. O uso se manteve, tendo demanda de consumo, havia demanda de produção, de fornecimento. E todo esse processo, né, de produção, fornecimento e consumo, era marcado pela violência, coisa que hoje nós vemos associados às drogas ilícitas, né? Durante a década de 20, lei seca começou, a própria década de 20, né, já começou a ser questionada, porque foi um desastre para a saúde pública e para a economia. Houve fabricação clandestina de bebida, contrabando dessa fabricação clandestina, necessidade de corrupção para ver todo o processo, explosão de criminalidade, enriquecimento de máfia e desmoralização de autoridades, tudo isso associado a uma proibição que não se conseguia manter, né? Uma lei que, na prática, acabava não sendo efetivada, dada a possibilidade, né? Proibir comportamentos humanos é algo, comportamentos autodirecionados é algo bastante difícil. Daí, além de toda esses itens que eu citei, também a hipocrisia que ficava evidente já na lei seca, e que aparece nessa imagem. É uma imagem do filme O Grande Gatsby, que trata de um milionário nova-iorquino que, tanto no livro quanto no filme, não se especifica qual a origem da fortuna dele, mas nas entrelinhas deixa-se entender que ele era um comerciante ilegal de bebidas, né, o que a gente chamaria hoje de traficante, era um traficante de bebidas. E a gente pega essa frase do Veblen, do livro Teoria da Classe Ociosa, que mostra um pouco dessa hipocrisia que se explicitava durante a lei seca, né? Os luxos e os confortos da vida pertencem a uma determinada classe, uma classe que lhe dá aí a expressão, usa a expressão superior. Em virtude do tabu, certos alimentos, e mais particularmente certas bebidas, são estritamente reservados a esta classe, né? E aí, ilustrando, né, esse Grande Gatsby, é um conto que acontece durante o período de lei seca, e aí é uma festa na casa do Gatsby, que está toda a alta sociedade nova-iorquina, inclusive poderes ligados a seriam responsáveis pela repressão do comércio de bebida, consumindo bebida. Bom, a lei seca foi um fracasso, como eu já citei, né? Gerou problemas de saúde pública, problemas de segurança bastante amplos nos Estados Unidos, a ponto de gerar movimentos sociais contrários a essa proibição, né? Da mesma forma que hoje a gente vê as marchas da maconha nas grandes metrópoles, na década de 20, início da década de 30, nos Estados Unidos tinham nas grandes cidades as marchas da cerveja, dada a ilegalidade, e ao ponto de ser bastante festejada em 33, quando se efetiva o fim da lei seca. Tá? Isso daí foi um período de pouco mais de 10 anos em que o país declarou guerra contra uma substância, tá? E outra substância que era desconhecida praticamente, mas que estava presente na cultura americana, na cultura tanto dos estadunidenses como do Brasil,
no século XIX, século, início do século XX, que é a maconha, ou a cannabis, né, os cigarros índios, essa é uma propaganda de uma revista médica brasileira, e a cannabis, conhecida nos Estados Unidos como hemp para fins têxteis ou como cannabis para fins medicinais, era algo que estava presente na vida dos americanos, né? Assim como o álcool também presente nas culturas humanas desde períodos pré-históricos, né? Desde períodos anteriores ao início da era cristã, e que no início do século XX era disponível e não era alvo de perseguição, não era algo estigmatizado. No entanto, no início da década de 20 do século passado, né, conforme crescia o movimento proibicionista com relação ao álcool, começava-se a detectar o uso de uma outra substância, não entre brancos norte-americanos, mas principalmente entre negros norte-americanos e população mexicana, os migrantes mexicanos norte-americanos, que era uma tal de marijuana. E essa marijuana começou a chamar a atenção a ponto de, segunda metade da década de 20 do século passado, começar-se nos Estados Unidos, já existiam movimentos de proibição em outros lugares, o Brasil teve participação bastante intensa nisso, né, vou falar mais adiante, mas nos Estados Unidos começou-se a apresentar para a população branca e de cidades uma tal de marijuana, que era a droga usada pelos mexicanos e pelos negros, né? Era apresentada como uma assassina de juventude, algo que é um poderoso narcótico, um assassino que leva à insanidade, à morte, ao assassinato, né? Uma série de atributos associados à maconha, que era algo que não era conhecido, a marijuana, era o uso, no início do século XX, era restrito nas Américas, principalmente a populações originárias, população negra e imigrante, né? E começou-se um processo de propaganda desse perigo. É um perigo que rigorosamente não existia, mas começou-se a propaganda. E eu recomendo que vocês procurem. Esse filme está disponível. Esse foi o um filme de propaganda usado, o Reefer Madness, né, que é apenas para adulto e mostra os perigos do uso desse tal de reefer, né, do baseado. E esse Reefer Madness, atribuía à maconha um medo que era comum à sociedade norte-americana da época. Era um medo dos narcóticos, da dependência a substâncias narcóticas, substâncias opiáceas. Aliás, um problema que os Estados Unidos enfrenta contemporaneamente com substâncias que são semelhantes à morfina, né? Ao longo do século XIX, depois da Guerra Civil estadunidense, houve um aumento gritante no uso de morfina, né? A morfina tinha sido purificada no início do século XIX e era, na época, um dos poucos recursos para dor, né? E ainda hoje a morfina é um forte recurso, é um recurso bastante importante na luta do ser humano contra a dor, né? E houve um aumento do uso. E a morfina, ela tem uma característica, né, da questão da abstinência. É uma pessoa que utiliza essa substância de forma frequente, né, em dias seguidos, depois de algumas doses, o corpo passa a precisar da morfina. O corpo, se ele ficar sem administração de morfina, ele passa a ter sintomas de abstinência, e sintomas de abstinência bastante desagradáveis, né? Um deles, a dor no corpo. Um efeito contrário ao produzido pela substância. E os quadros de dependência à morfina, num determinado ponto ao longo do século XIX, foi tratado com heroína, né? A Bayer produziu uma variação da molécula de morfina para ser usada no tratamento da dependência da morfina. E rapidamente foi tirada do mercado porque se viu que a heroína
né, esse nome, porque seria heroína na luta dos seres humanos contra a dor, né, contra o sofrimento. Essa heroína era mais viciante e mais tóxica do que a morfina. Foi tirada do mercado lícito, mas continuou sendo comercializada sem autorização. E a dependência de heroína era algo que assustava a população americana. E se associou a maconha, né, a marihuana, como porta de entrada, o elemento que levaria a usar morfina, se tornar um adicto independente de heroína. Tá? Essa relação heroína-maconha, ela se efetiva, isso com a ajuda de representantes brasileiros, na Conferência Internacional do Ópio, em 2000, 1925, quase 100 anos atrás, em que estava uma convenção da Liga das Nações, esse trecho aqui é retirado de um artigo do professor Carlini, da história da maconha no Brasil, que era uma convenção para tratar da questão do ópio, e o representante brasileiro conseguiu introduzir a liamba, né, a maconha, a liamba, o nome que é conhecida na região Nordeste, em algumas regiões do Maranhão, a liamba, dizendo que as consequências do uso de liamba no Brasil eram mais graves do que o uso de ópio. Né? No Brasil não tinha uso de ópio, era muito restrito, e ele mesmo assim fez essa afirmação, e nessa convenção se fez essa relação entre maconha e ópio, coisa que, do ponto de vista farmacológico, hoje a gente sabe que não tem nada a ver. Opiáceos, né, o sistema endocannabinoide é uma coisa, sistema de endorfinas é outra coisa, que farmacologicamente. Bom, esse projeto de propaganda, que em grande parte foi encabeçado por esse camarada aqui, o Harry Heslinger, que era uma espécie de comissário de drogas, né, dos Estados Unidos na época, prosperou, né, propaganda que chegou a gerar medo nas pessoas desse assassino da juventude, ao ponto do Congresso, do Senado norte-americano, fazer uma votação para tratar do assunto. E esses foram os argumentos utilizados pelo Heslinger para justificar que se houvesse um controle estatal da produção de marihuana nos Estados Unidos. Essa argumentação racista fez sucesso, e a partir de 1937 houve uma proibição de fato da maconha nos Estados Unidos, e essa proibição se estendeu depois, internacionalizou na década de 60. Paralelo a isso, durante a década de 40, década de 50, o uso do álcool, né, o álcool destilado, o álcool destilado, o álcool, a partir da Revolução Industrial, começou a ser encarado como um problema de saúde, né, e um camarada chamado Edgar Jelinek, que era um médico ligado aos Alcoólicos Anônimos, ele propôs modelos de tratamento e modelos de explicação do alcoolismo, especificamente, né? As fases do alcoolismo. Eu recomendo que vocês, quem tiver interesse, procure essa imagem, vocês facilmente encontram na internet, em que se descreve o desenvolvimento do alcoolismo enquanto transtorno ao longo do tempo, né? Uma fase surgimento do quadro, que leva de 2 a 25 anos, né? Como eu falei algum tempo atrás, alguns slides atrás, a dependência, ela não se instala de forma imediata, ela tem um tempo de relação da pessoa com a substância e de um padrão de uso específico, tá? E que, com o passar do tempo, começam a se acumular perdas de vida, ao ponto em que a pessoa chega numa situação em que se encontra motivada a melhorar, e essa melhora começa com a cessação da bebida, e essa cessação da bebida, né, o término do consumo,
como condição para outros ganhos que vai chegar ao final em recuperação. Isso, modelo de tratamento para alcoolismo, numa época que ainda não se falava em terapias psicológicas, terapias psiquiátricas, na década de, isso daqui, década de 40, e que acabou se tornando meio que um modelo de tratamento para as dependências ao longo do tempo. Outros modelos que foram desenvolvidos, muito se basearam nesse. Bom, o álcool e a maconha continuaram presentes na nossa sociedade. Década de 50 e 60, a maconha acabou ganhando espaço junto com outras substâncias, substâncias hoje que voltam a ter atenção, né, do campo acadêmico, que são as substâncias psicodélicas, que passam a ser incorporadas em movimentos de contestação política, né? Na década de 50 e 60, pós Segunda Guerra Mundial, os valores da sociedade industrial começam a ser contestados. Se começa a dar uma valorização para uma vida comunitária e também a discussão de direitos civis, esses movimentos de direitos civis e organização social de jovens florescem. E as substâncias psicoativas, as drogas, elas estão presentes nessas organizações, tanto como instrumento para alterar a consciência, né, o uso funcional, a substância é utilizada com o propósito de produzir mudanças de consciência, ser uma forma de contestar o pensamento vigente, e também um meio de oposição à repressão vigente, principalmente contra a maconha, porque na década de 50 havia uma proibição formal à maconha nos Estados Unidos, mas estudos que contradiziam os argumentos usados para a proibição, né, que é o caso do relatório da cidade de Nova York, né, um relatório técnico produzido por especialistas contestando as afirmações usadas para a proibição da maconha, tá? Esses movimentos civis, essa organização social acaba tendo uma resposta, né, do establishment, né, e acaba-se o movimento hippie, né, década de 70, o movimento hippie se definha e se inicia o um processo de guerra às drogas, né, como uma política de governo dos Estados Unidos, né, o Richard Nixon coloca isso como bandeira política, e acredito que desde ele e até antes, muitos votos foram angariados com essa pseudo-guerra, né, que a gente vai ver mais adiante, que a guerra às drogas não se guerreava com as drogas, não se guerreia com as drogas, se guerreia com pessoas e pessoas de cor e localização específica. Na década de 70 se floresce o auto negócio, o narco-negócio, né, o narco-business. A cocaína, embora já tivesse sido purificada no século XIX, até usada para fins recreativos e não recreativos, e até médicos durante o século XX, tinha dado uma apagada e se volta a falar de cocaína na década de 70 e na década de 80, se torna uma preocupação em saúde pública e isso se mantém até hoje. Valorização de processos de competitivos comerciais e nessa, uma competitividade, a resposta do indivíduo é se fechar no individualismo, e esse individualismo acaba levando a uma condição em que os prazeres e dores da vida são restritos à pessoa e essa pessoa, em sofrimento ou prazer não cabido, pode buscar alternativas para solidão, vazio e sofrimento. Um exemplo bem documentado e narrado pela própria pessoa, é a história do palhaço Bozo, com o qual muitos de nós crescemos assistindo pela manhã, né? Bom, década de 70 se caracteriza pela internacionalização dos processos de proibição, não só da maconha, que em 1961 incluído no, na Convenção Única de Drogas Narcóticas das Nações Unidas, tá? E se faz uma nesse nesse uma nessa nessa convenção uma separação entre países produtores e países consumidores,
que depois vai se ver os interesses geopolíticos envolvidos. Em 71, se mantém a maconha numa lista bastante restritiva, né, substância com pouco, sem utilização médica reconhecida e com alto potencial de abuso, e além da maconha, em 71 também se acrescenta nessa lista substâncias que estavam sendo utilizadas de forma contestatória e também de forma clínica durante a década de 60, que são as drogas psicodélicas, né? O LSD, psilocibina, mescalina, DMT, presente na ayahuasca, são incluídas também nessa lista mais restritiva, e a década de 70 é a década conhecida como a década do início da política de guerra às drogas, uma política que se mantém até hoje e que a gente vê que é uma política esquisitona, né? Tanto é que esses autores espanhóis publicaram um artigo em 2020 falando da funcionalidade política de uma ciência proibicionista, e cita como exemplos da funcionalidade política o caso da maconha e das drogas psicodélicas, né? E apontam, é interessante, bastante interessante esse texto, eles vão apontar para o processo de proibição uma cruzada moral, com argumentos xenofóbicos e mentiras relacionadas às substâncias, tanto quanto com relação à maconha, quanto em relação às substâncias psicodélicas, a criação de um processo que eles dão o nome aí de proibicionismo científico, em que se caracteriza por um viés de apoio financeiro para diferentes pesquisas, né? Muda-se a produção de evidência científica pela mudança de financiamento de pesquisa, né? Começa a se produzir muitas pesquisas mostrando. Financia-se pesquisa que vai mostrar a relação da maconha com o fracasso escolar, mesmo que a metodologia não seja adequada, e acabam se restringindo pesquisas que, por exemplo, buscam entender aspectos básicos dos efeitos dos canabinoides e de psicodélicos. Tá? Surgem, né, com esse ciência proibicionista, surgem os especialistas antidrogas, e como o próprio nome sugere, já são pessoas que vão ser especialistas, mas somente nos efeitos nocivos das substâncias, né? E esses autores concluem que, retornando ao título do artigo, né, que eles concluem que a funcionalidade dessa ciência proibicionista, né, apontando que algumas drogas são extremamente perigosas e sem fundamento essas afirmações, como um bode expiatório, a funcionalidade é criar um bode expiatório para esconder uma desigualdade social. Essa desigualdade social, especificamente no caso americano e no Brasil, isso se repete, né? Colônia cultural. A guerra às drogas é um mecanismo de manutenção da hierarquia social, racial. Essa desigualdade social é uma desigualdade de raça, que no caso dos Estados Unidos, no caso brasileiro também, tem muitos dados que evidenciam que a política proibicionista acabou sendo uma política para criminalizar pessoas negras e pessoas pobres. Tá? Com relação ao viés de publicação, né, essa criação dessa ciência proibicionista, isso daqui é um gráfico que apresenta não dados com relação à maconha, mas dados com relação a psicodélicos, em que mostra resultados positivos, né, mostrando que a substância tem efeitos potencialmente terapêuticos, que podem ser usados para ter fins terapêuticos, e resultados de efeitos adversos, né. Vocês notam que, num determinado momento, começa a ter muito. Prevalecem resultados positivos, poucos resultados negativos, e em um determinado momento começa a ter muito resultado negativo, né, muito mesmo, e começam a reduzir os resultados positivos. Tá? Isso aqui é um exemplo de mudança de política de financiamento da pesquisa. Se queria pesquisar os efeitos terapêuticos do LSD para tratar alcoolismo, nesse momento tinha a proposta aceita. Nesse momento não tinha. Se eu quisesse fazer um trabalho mostrando os danos do LSD, danos cromossômicos do LSD, eu tinha a proposta aprovada, e se eu quisesse demonstrar os efeitos do LSD para o tratamento de depressão refratária,
eu não tinha meu trabalho aprovado, né? E com isso se produz muitos resultados mostrando efeitos adversos e poucos resultados mostrando efeitos positivos, tá? Isso também aconteceu com a maconha, né? Por mudança de política de financiamento, e também interesses na divulgação de resultados de pesquisa. Por exemplo, eu citei alguns slides atrás o estudo da cidade de Nova York, né? O que ficou conhecido como relatório, qual o nome do prefeito, que agora não me vem, mas que vocês encontram, né, o nome do prefeito de Nova York à época, em que contestava que, que os argumentos relacionados à maconha que foram usados para proibição não se justificava. A prática de fumar maconha não leva à dependência, o uso de maconha não leva ao uso de outras drogas, heroína, morfina ou cocaína, maconha não é fator determinante para a prática de crime, fumar maconha não é comum entre crianças em idade escolar e delinquência juvenil não está associada ao uso de maconha. Isso daí já era conhecido na década de 50, relatórios da década de 70 repetiam isso, e mesmo assim esse conhecimento não foi levado a sério. Tá? Outros conhecimentos que não foram levados a sério foi com relação às substâncias psicodélicas, né? Que em 71 foram colocadas também no mesmo grupo da maconha, como substância com alto potencial de abuso e sem fins médicos. E que na década de 60 já se sabia que tinha possibilidades médicas. Isso aqui é uma meta-análise publicada em 2014, em que os autores avaliam trabalhos que avaliaram, que estudaram o efeito do LSD para o tratamento do alcoolismo, tá? Estudos controlados por placebo, e o que eles observaram? Na média dos resultados, né, pegando o resultado de diferentes estudos, na média, a chance do grupo tratado com LSD estar abstinente, né, era o desfecho que era contado nesses estudos, era duas vezes maior, era 100%, tinha duas vezes mais chance de estar abstinente ao final do estudo do que o grupo tratado com placebo, né, coisa que hoje a guerra às drogas fez as pesquisas com os psicodélicos ficarem no ostracismo e hoje estão se retomando esse tipo de observação. Bom, toda essa política de guerra às drogas instituída na década de 60 fez a gente chegar na década de 80 com uma tendenciosidade de formação, né, uma política de apenas diga não às drogas, que é uma política do ponto de vista de prevenção muito estranha, porque para eu dizer não a alguma coisa, eu preciso lembrar dessa coisa para qual eu vou me dizer não, né? É só pensar quantas pessoas estão pensando em diga não aos sapos. Antes de eu falar em sapo, dificilmente você está pensando. Quando eu digo diga não ao sapo, você precisa pensar no sapo. Bom, na década de 80, a gente tinha conhecimento científico disponível nas bibliotecas, ou pelo menos que poderia ser disponibilizado nas bibliotecas, ensino fundamental, ensino médio, mas o que era mais popular, esse é o texto da Jadira Mazzuri e do professor Carlini, né, Drogas, Subsídios para uma Discussão, com uma linguagem bastante apropriada para pais e professores e estudantes até de ensino médio, e o texto do Edson Ferrarini, que se tornou muito mais popular, muito mais conhecido, e que criou uma mentalidade de que substâncias têm efeitos extremamente ruins e somente efeitos ruins. Tá? Com essa política de diga não às drogas, a gente passou a silenciar um assunto dentro de casa, né? Consumismo é algo que a gente tolera, a exploração do corpo da mulher é algo que é tolerável, violência é tolerável, mas falar de maconha, falar de drogas, é melhor que meu filho, as crianças não ouçam falar disso. E com isso a gente tem aí, as pessoas vão ouvir falar, talvez em ambiente não protegido. Tá? Ao longo da história, no Brasil, a maconha sempre foi mal falada, visto como veneno africano, o combate a traficantes e o drama dos viciados, por aí vai, e mais recentemente, né, um texto bastante preconceituoso e caótico, né, esse das causas, consequências da tragédia da maconha. E, ao longo do tempo, muitos indicativos de que não, o medo que é
com o qual é tratada a maconha, a cannabis, não se justifica. As pessoas não ficam tão viciadas em maconha, a maconha não vai levar as pessoas a usar outras drogas. Né? A organização, isso daqui de 96, capa da revista Isto É, que precisou ser tirada de circulação, porque apresentava que a Organização Mundial de Saúde advertindo que a maconha é menos prejudicial do que álcool e tabaco. Né? Uma charge da época também, falando das vítimas, Convenção Anual das Vítimas da Marihuana e Convenção Anual das Vítimas das Leis da Marihuana, as leis proibicionistas direcionadas à maconha, gerando mais problemas do que a maconha em si. Tá? E aí a gente volta à questão do uso de drogas, né? Falamos da maconha, falamos do álcool ao longo aí do século XX, como nos tornamos preconceituosos com um e, não, e bastante tolerantes com o outro, ao ponto de a gente esquecer, e quando se fala de uso de drogas, a gente esquecer que o uso de drogas é um espectro bastante amplo e nem todo uso, nem toda pessoa que bebe, nem toda pessoa que fuma maconha, nem toda pessoa que cheira cocaína ou que faz uso de qualquer outra substância vai necessariamente ter um uso problemático. O padrão modo adaptativo acontece numa parcela restrita das pessoas que experimentam drogas. Tá? Cerca de 11 a 15% das pessoas, ao longo da que experimentam uma determinada droga, ao longo da vida vão ter problemas decorrentes desse uso. A norma estatística é o uso funcional. Tá? É só vocês pensarem o número de pessoas que vocês conhecem que consomem bebidas alcoólicas, com seus diferentes padrões, e quantas dessas pessoas vocês poderiam dizer que têm um baixo controle com relação ao uso, deterioração social associada ao uso e mantém o uso, indicadores de uso de risco e outros. Tá? E esses daqui são dados do Escritório das Nações Unidas para drogas e crimes, drogas ilícitas, né? Não entra o álcool aqui. Anualmente eles publicam um relatório, aqui é uma linha do tempo, né, entre 2010 e 2020, em que apresenta a porcentagem de pessoas que relatam uso de substâncias ilícitas, não entra aí álcool, tabaco, medicamentos tranquilizantes, né, os medicamentos psiquiátricos usados sem prescrição, somente substâncias ilícitas, e o número de pessoas que relataram ter feito uso dessas substâncias ao longo do ano, tá? Mais ou menos ao longo 6% das pessoas relatam ter feito uso de substância ao longo dos anos, né? Se a gente pegar aqui uma margem de erro, 8%, e dessas pessoas que chegam a ter problemas que preencheriam critérios para transtorno de uso, né? Transtorno por uso de substância, não chega a 3% da população mundial, tá? Como eu falei, o uso de drogas é um espectro, né, que vai de um polo que se faz o uso positivo e a pessoa utiliza a substância, experimenta ganhos na vida que podem ser diretamente associados a esse uso, né, por exemplo, o uso de medicamentos psicotrópicos, o uso de café para melhorar o alerta numa tarde quente de trabalho, o uso de substâncias para fins sacramentais, né, posso ter um uso que tem efeitos, positivos, de pessoa vivencia efeitos positivos, e eu posso ter no outro espectro, né, no outro extremo desse espectro, um uso que gera prejuízo para a pessoa que o faz, né, um uso que seja decorrente de um uso contínuo, compulsivo, e que os efeitos negativos se mantêm, a pessoa, mesmo com esses efeitos negativos, ainda mantém o uso, ou até mesmo usos ocasionais em que a forma de usar a substância pode colocar em risco a segurança, a integridade da pessoa que está utilizando ou de terceiros, tá? Então, é um espectro que cabe muitas formas de uso, embora, quando a gente fala de transtorno por uso de substância, a gente está falando desse espectro no qual o uso está associado a problemas e a pessoa tem dificuldades com o comportamento a despeito dos problemas, tá? Um outro filme que eu recomendo aqui, A Loucura de Mary Jane, que apresenta um musical 2003, 2004,
em que é apresentado de forma satírica o processo de criminalização da maconha nos Estados Unidos. E também nesse filme dá para ver esses diferentes esses espectros de uso, né? Centrado no uso da maconha, tá? Mas o espectro de uso de um camarada que passa o tempo todo fumando, o outro que usa para fins médicos e por aí vai, né? Dá para se ver isso. Bom, quando se fala de transtorno por uso de substância, de padrão mal adaptativo, padrão problemático de uso de substâncias, diferentes substâncias, né, não é somente a substância que vai determinar esse padrão mal adaptativo, mas uma inter-relação entre características da substância, características da pessoa e características do meio social. Não dá para desvincular o uso de substância da pessoa que utiliza e do ambiente em que a droga é utilizada. No entanto, tem algumas substâncias que por características farmacológicas delas, elas podem ter um uso abusivo ou a criação de um hábito facilitada. Tá? Esse daqui é um estudo de 2002 que aponta que uma em cada três pessoas que experimentam tabaco desenvolvem tabagismo, uma em cada cinco pessoas que experimentam heroína desenvolve um problema, um padrão mal adaptativo, uma em cada cinco pessoas que experimentam cocaína, uma em cada sete de álcool, uma em cada dez de maconha e por aí vai, tá? Diferentes substâncias têm diferentes propriedades reforçadoras e diferentes formas do organismo se relacionar com ela e produzir tanto os efeitos esperados quanto efeitos danosos, sejam agudos, sejam crônicos, tá? No campo do transtorno por uso de substância, né, dependência química, que é uma palavra, uma expressão ainda utilizada para se falar da dependência, do transtorno por uso. Essa autora, a Nora Volkow, ela caracteriza esse transtorno por uma compulsão de buscar e usar a droga, a perda de controle para limitar o uso e um estado emocional negativo, quando o acesso à droga é restrito. Tá? Esse estado emocional negativo, quando o acesso à droga é restrito, seria semelhante a uma síndrome de abstinência, só que no campo subjetivo, no campo das emoções, dos estados de ânimo. Tá? E coloca a dependência como um produto da ação da substância sobre o sistema nervoso. Né? A partir do uso de uma determinada substância, uso frequente, né? O sistema nervoso sofreria alterações autonômicas, anatômicas e funcionais, e esse uso, que no primeiro momento é voluntário, passaria a ser compulsivo. Tá? E essas mudanças neurológicas se dá, não vou entrar em detalhes aqui, mas em vias neurais, uma representação aqui do sistema nervoso, diferentes áreas, núcleo accumbens, núcleo ventral, paraventricular, né? Diferentes regiões do sistema nervoso envolvidos no prazer e predição de reforçamento, controle cognitivo, motivação, saliência de estímulos, controle comportamental, aprendizagem e memória, e que mudaria basicamente a forma como a transmissão, principalmente de dopamina, modularia o funcionamento de áreas que seriam responsáveis pelo controle voluntário do comportamento. Essa visão biológica tem estudos que demonstram isso em modelos animais, mas o uso de drogas somente do ponto de uma dependência química seria muito fácil de tratar. Um exemplo é o tabagismo, né, que a gente tem aí formas de reposição de nicotina, em que mesmo a reposição de nicotina, o hábito do fumar, ele muitas vezes se mantém. Tá? Não vou entrar nisso daqui, vamos voltar à questão do álcool, que é uma substância que é aceita socialmente, mas é a substância que mais preocupa especialistas, né? Tanto pela disponibilidade como pela prevalência de uso e pelas consequências de uso. Como eu falei alguns slides atrás, a maior parte da busca de tratamento para dependência
é busca para dependência alcoólica ou de alguma outra substância que o uso também está associado ao uso de álcool. Tá, isso aqui é dados do levantamento domiciliar, né, de uso de drogas, uso no último mês, cerca de 38% dos brasileiros de 2005 reportavam ter usado álcool, bebida alcoólica no último mês. Quando a gente vem para maconha, não chega a 2% o número de pessoas que reportam o uso da maconha. Tá? Esses dados são semelhantes, não vou gastar tempo aqui, mas esse de 2017, 2015, foi publicado em 2017, 2018, né? Terceiro levantamento nacional de uso de drogas, prevalência de uso de diferentes drogas no Brasil, em verde, a maconha, cerca de 3% da população brasileira reporta o uso de maconha no Brasil. Tá? Quando a gente vem para o uso de álcool, tá? Essa porcentagem vai para 66%. Eu falei, a bebida alcoólica está presente na nossa cultura há muito tempo e presente em celebrações, ao ponto de ter profissionais que têm a percepção. Isso se repete não só nessa reportagem do New York Times, mas isso aí, falas clínicas também, a gente observa isso. Que pessoas percebem limitações no desenvolvimento profissional em função de não fazer consumo de bebida alcoólica. Tem um preço pessoal não consumir bebida alcoólica, tem um preço social também a se impor restrições às bebidas alcoólicas. É um mercado que vale bastante, né? Isso daqui, dados de 2015. Dell, uma empresa de tecnologia, Ambev, uma empresa que na época produzia bebida, Ambev valia quase o dobro do preço da empresa de tecnologia. E também preocupam os especialistas o uso abusivo de álcool, né, como substância. Porque com base nesse trabalho, né? Esse trabalho foi publicado em 2010 pelo professor David Nutt e colaboradores, e ele trata de riscos associados ao uso de diferentes substâncias, riscos para a pessoa que utiliza e risco para terceiros, tá? Ele enviou um questionário pedido para especialistas em tratamento de dependência química em toxicologia, preencherem, né, atribuírem notas às diferentes substâncias, e depois ele fez a média. Tá? A substância que obteve maior pontuação, numa escala de 0 a 100, quanto maior a pontuação, maior o risco associado, foi a bebida alcoólica, foi o álcool. Tá? Com 72 pontos, maior parte do risco associado ao uso de bebida alcoólica, não para o indivíduo que utiliza, mas para terceiros. O álcool 72 pontos. Quando a gente vem para cannabis, para maconha, foi 20% da pontuação, né, da pontuação total, 20 pontos. E quando vem para substâncias psicodélicas, não chega nem a 10% da pontuação total na escala. Então, quando a gente tem essa política de guerra às drogas que foi instituída na década de 70, a gente acaba tendo também uma percepção errada de riscos associados, né? É não raro se ver pessoas muito mais preocupadas com o uso de maconha do filho do que com o uso de álcool da mesma pessoa. Tá? Citei alguns slides atrás que o uso de drogas é um problema complexo, tratado de maneira simplista, né? E quando se pensa em tratar as pessoas, oferecer algum tipo de tratamento às pessoas que usam, que tem problemas relacionados ao uso de drogas, os tratamentos disponíveis ainda são baseados nesses modelos, tá? A gente pode, tem modelos aí que são baseados no modelo moral, né, que o uso da substância é um vício e que a pessoa precisa deixar, mostrar força de caráter, força de espírito para
deixar a substância. São tratamentos que, de modo geral, contribuem para o aumento do estigma. Modelos baseados na doença, né, a dependência, o transtorno por uso de substância, que propõe que o uso de drogas produz mudanças neurobiológicas que dificultam o controle comportamental. E, para muitos desses tratamentos, a abstinência é um desfecho para todo mundo. Todas as pessoas que têm problemas com uso de substância precisam chegar à abstinência. E esse tratamento, essa forma de tratamento, contribui para estigma e afasta muitas pessoas do tratamento. Muitas pessoas, por não conseguirem atingir o objetivo da abstinência, acabam abandonando o tratamento. Tá? E um modelo mais recente, que é um modelo baseado na promoção de saúde, que muitas vezes é chamado também de redução de danos. É um modelo que enfatiza a valorização da autonomia e direitos da pessoa, né, de quem vai buscar ajuda em saúde. Não é um procedimento incompatível com o objetivo de abstinência, né, dependendo da pessoa, dependendo do quadro clínico. A abstinência pode ser uma necessidade ou pode ser mesmo um objetivo, e que a promoção de saúde não vai ser contrária a isso. A abordagem, ela vai levar em consideração não só o uso da substância, mas as comorbidades também, porque muitas vezes não adianta nada se fazer o tratamento do uso abusivo de uma substância, esquecer de comorbidades como depressão e ansiedade, que poderão favorecer o uso mal adaptativo, e também não considerar simplesmente aspectos biomédicos no tratamento, né? Considerar também fatores biopsicossociais. O uso da substância, a substância age sobre o organismo, é um processo bioquímico, biomédico. No entanto, é uma substância que a pessoa, ela se relaciona com a pessoa, tem uma pessoa se relacionando com a substância, e essa relação se dá numa sociedade com diferentes características que precisam ser consideradas. Tá? Ah, esse modelo de promoção de saúde na atenção aos dependentes vai se apoiar no modelo biopsicossocial em saúde, em que vai considerar que existem mecanismos biológicos, uma predisposição genética, uma sensibilidade do organismo à metabolização do álcool, por exemplo, fatores psicológicos, como aprendizagem, recursos comportamentais para lidar com diferentes situações, e fatores ambientais que interagem e favorecem o comportamento de abuso ou uso compulsivo do álcool. Tá? E quando se pensa em tratar a pessoa que usa abusivamente uma determinada substância, pensando só pelo viés biológico, só pelo viés psicológico ou simplesmente social, pode ter menos chance de sucesso do que se abordar essa pessoa de uma forma mais holística. Falando agora a respeito de tratamentos, né, dos diferentes tratamentos disponíveis para transtorno por uso de substâncias, o uso de substância mesmo sem o transtorno, né, o uso abusivo, por exemplo, o uso excessivo, o uso binge, para intoxicação aguda, tem recursos relativamente eficazes dentro de determinada faixa de intoxicação. A pessoa vai buscar um serviço de saúde e essa intoxicação aguda vai ser revertida, e a pessoa volta a passar bem e, eventualmente, até mesmo sem sequelas, maior parte das vezes, sem nenhum outro comprometimento a longo prazo. Quando a gente fala de tratamento das dependências, tratamento de transtorno por uso de substância, esse tratamento é um tratamento de longo prazo, uma mudança de comportamento, normalmente recebendo o nome de desintoxicação ou reabilitação, que preferencialmente vai acontecer de forma ambulatorial. A pessoa não retirada do seu meio social, não retirada das suas inter-relações, fazendo esse processo de autocuidado, visando mudanças de comportamentos relacionados à substância e também a comorbidades. Os quadros de internação, que são questões excepcionais, embora exista no Brasil uma tendência de dependência ser quase que um sinônimo de necessidade de internação, né, por uma questão
mercadológica, né, fortemente mercadológica, se instituiu essa ideia, os quadros de uso abusivo, de dependência que precisam de internação, são relativamente raros. Eles se justificam do ponto de vista clínico para dependência de álcool e outros depressores, quando em risco de abstinência, né, uma abstinência alcoólica pode ser bastante grave, se não tiver cuidados médicos, pode inclusive a pessoa ir a óbito por causa de sintomas de abstinência, e se justificaria uma internação. Outras substâncias, como por exemplo cocaína, maconha e outros, se justificariam em pouquíssimos casos, tá? Quando a pessoa está colocando assim em risco ou a terceiros, ou a uma desintoxicação social, tirar a pessoa de um determinado ritmo de viver e dar uma espécie de restart durante o período de internação, mas que nada tem a ver com desintoxicação orgânica. Se tem a ver com desintoxicação orgânica, é muito pouco. Pode ser uma estratégia de tranquilização para a família, né, que não raro problemas de abuso de substância, eles se refletem em problemas familiares, e a pessoa estando num ambiente de internação é um momento de paz para a família. E a internação, como eu falei, também pode ser justificada por ser um negócio lucrativo. E aí não necessariamente vai atender interesses da pessoa que está buscando tratamento ou da família. Falando aí também de tratamentos para dependências, as intervenções farmacológicas, né, remédios, medicamentos para essas condições, a gente tem algumas condições que têm medicamentos aprovados pelo órgão norte-americano de regulamentação de drogas, a FDA, que é o equivalente à Anvisa, que muitas vezes acaba servindo de parâmetro. A gente tem medicamentos para o tratamento do tabaco, para tratamento de dependência de álcool, opioides, mas outros nem tanto. Tá? E esses tratamentos farmacológicos de alcance bastante limitado. Um exemplo é a nicotina, né, que é, do ponto de vista químico, está repondo a substância que a pessoa teoricamente é dependente, e mesmo assim, com essa reposição, para muitas pessoas, simplesmente o tratamento farmacológico não é suficiente. Tá? Essas intervenções farmacológicas, muitas vezes, elas se dão, né, as pessoas que estão fazendo tratamento para dependência tomam medicamento para manejo de comorbidades, né? Tá tomando um antidepressivo, um ansiolítico ou um antipsicótico, um estabilizador de humor, e ou então medicamentos para condições médicas associadas, problemas cardíacos, vasculares, hepáticos e por aí vai. Com relação a, e aí entra a cannabis, né, os canabinoides e tratamento da dependência, é que nesse texto, e não só, né, mas pego como exemplo esse texto de 2006, que é uma revisão do Pharmacological Review, uma importante revista no campo da farmacologia, em que os autores apontam que o sistema endocannabinoide como um alvo emergente das farmacoterapias. Tá? Aponto, discutem e elencam uma série de utilidades clínicas, entre elas o tratamento de adições e alcoolismo, opiáceos, nicotina, cocaína, álcool e psicoestimulantes. Não só esse trabalho aponta o sistema endocannabinoide como uma possibilidade farmacológica para se tratar dependências, como outros trabalhos mais recentes apontam o sistema endocannabinoide como algo promissor para o tratamento de transtorno por uso de substância, canabidiol como uma intervenção efetiva, e até revisões sistemáticas para o uso do canabidiol para o tratamento de comportamentos aditivos, e se discutem também as lacunas que ainda faltam para se estabelecer o sistema endocannabinoide como um importante alvo farmacológico. Tá? Esses estudos que eu apresentei no slide anterior são recentes, né, todos do século XXI. No entanto, o uso de maconha para tratar a dependência não é uma novidade. No final do século XIX, a revista Lancet publicava um artigo
em que propunha o uso do cânhamo indiano, né, da maconha, para o tratamento do envenenamento crônico por hidrato de cloral e por ópio, né, dependência de ópio e dependência de hidrato de cloral, sendo tratado com o cânhamo indiano, né, também conhecido como maconha. Bom, outras, e aqui mais para nossa realidade, 2010, a Folha de São Paulo publicou uma matéria falando de um estudo da Unifesp que tratava dependência de crack com maconha, né? E, na verdade, depois, não tratava dependência, mas simplesmente não estigmatizava e não desencorajava que o usuário, a pessoa dependente de crack, que relatava diminuir a fissura de crack quando usava maconha, fizesse isso em vez de usar o crack, né? O procedimento foi não invalidar essa estratégia que a pessoa utilizava, né? A estratégia de usar maconha para diminuir a fissura de crack. Daí, quase 70% da amostra, né, uma amostra de 50 pacientes, quase 70% abandonou o crack após 6 meses, e após um ano, todos também tinham largado a maconha espontaneamente. Tá? O crack não, o uso de maconha como estratégia para reduzir a fissura, né, reduzir o craving, né, a fissura pelo crack, também foi observado no estudo do professor Paulo Calheiros, com pacientes internados em comunidades terapêuticas, dependentes de crack internados em comunidades terapêuticas, que relatavam que o uso de maconha era uma estratégia utilizada muitas vezes quando vinha fissura pelo crack. Tá? E também a maconha sendo usada como estratégia contra a fissura em usuários de assistência social no estado de Pernambuco. Então, no Brasil, a gente tem aí já alguns estudos demonstrando que o uso de maconha por usuários de substâncias, o crack, por exemplo, pode ser uma estratégia de recuperação. Tá? Aquele trabalho que eu citei para vocês, que a Folha de São Paulo publicou, é um trabalho da década de 90, finalzinho da década de 90, né, publicado pelo Eliseu Labigaini, sob orientação do professor Darthur Xavier. E o grupo do PROAD, desde a década de 90 até agora, né, e aqui apresento o trabalho do João Ariel Fernandes, orientado pelo Thiago Fidalgo e pelo Renato Filerme, trabalho que verificou o uso de canabinoides para tratamento de transtorno por uso de substância, né, quais as evidências que se tem a respeito disso. E eles apresentam algumas evidências encorajadoras, mas apontam a necessidade da realização de mais estudos com melhores metodologias. Tá? Vamos para esse. Bom, quando se fala de uso de canabinoides para tratar dependência química, não pode-se pensar só no uso do canabinoide ou da maconha como uma forma de atenção. Tá? Quando se fala de transtorno por uso de substância, a gente está falando de um quadro de saúde bastante complexo, multifatorial, em que simplesmente o uso de medicação pode ser menos eficaz, eficaz no tratamento do que oferecer diferentes modalidades de tratamento e uma atenção integral. Nessas diferentes modalidades de tratamento, que acaba sendo a maior parte de um tratamento ambulatorial para mudança de comportamento, que é o caso de um quadro de transtorno por uso de substância, as intervenções não farmacológicas, terapia de grupo, terapia individual, entrevista motivacional, manejo de contingência, grupos de ajuda mútua, envolvimento em terapia familiar, grupo de programa de 12 passos e prevenção de recaída. Algumas das técnicas que são usadas, algumas estratégias não farmacológicas para o acompanhamento de longo prazo da recuperação do transtorno por uso de substância. E na promoção de saúde para a pessoa que tem
problema com o uso de substâncias. O profissional ideal é que adote uma postura não julgadora em relação ao uso da substância, adotar uma abordagem também não estigmatizante, não patologizante do uso de drogas para ser patologizante, um uso patológico, ele precisa ter características muito específicas, não é qualquer uso de substância que é um uso que vá precisar de tratamento. No tratamento, a aliança terapêutica é um fator mais importante, muitas vezes, do que a teoria e as técnicas do terapeuta, tá? E nessa aliança terapêutica, algumas características pessoais do terapeuta são relevantes e favorecem essa criação dessa aliança terapêutica. Flexibilidade, honestidade, cordialidade e empatia com o sofrimento do participante, do paciente. Empoderamento do participante, compaixão são cruciais para a relação terapêutica, né? O pessoa ter ganhos. Uma perspectiva biopsicossocial do uso de substância, não somente a abordagem biomédica. Um plano de tratamento ajustado a cada indivíduo. Plano individual de tratamento, plano singular de terapia, que nome se dê, mas que seja destinado às características do indivíduo. Tá? Para fechar, uma fala do Carl Hart, que é um neurocientista que trabalha com questão de drogas e abuso, professor norte-americano, e que em 2014 ele apresentou, fez uma, deu uma palestra, uma palestra, não, deu uma entrevista para a Folha de São Paulo, e ele usou a expressão de que é preciso ensinar a usar drogas, né? As pessoas que têm problemas com o uso de substâncias, muitas delas poderiam não ter tanto problema se tivessem informações a respeito dos bons modos de uso dessas substâncias, né? Saber a respeito de quais são os efeitos, quais são as doses, riscos das vias de administração, intervalo entre doses, por exemplo, mesmo substâncias altamente, que têm alto potencial de gerar um quadro de abstinência, como é o caso da heroína, se for usada com uma frequência, um intervalo muito longo, o corpo não se adapta, né? Interações farmacológicas com outras substâncias, né? As drogas, elas podem, dependendo de com qual outra substância ela é utilizada, ela pode ter efeitos muito diversos, tanto para mais quanto para menos, e tantas outras informações, o ambiente de uso, o grupo social de uso, que tornariam esse uso menos problemático. Tá? Hoje em dia, a gente tem disponível na internet diversos canais que podem ser usados como fonte de informação para uso de substâncias com redução de danos. Alguns que eu recomendo é o RD com Bruno Logan, o Justificando com o Gabriel Pedrosa, e o Drugs Lab Brasil, que é uma tradução do canal Drugs Lab. Tá? Também a gente tem bastante material disponível na internet, pra, por exemplo, informações a respeito de interação medicamentosa, o que pode dar ruim misturando o álcool, por exemplo, com outras substâncias. Vocês encontram esse material no site da ONG Edley. E quando a gente fala de oferecer informações sobre drogas, né, sobre as drogas para pacientes, isso tem o objetivo de potencializar o autocuidado dessa pessoa e otimizar os diferentes ramos de tratamento em que a pessoa pode se submeter aos medicamentos, à psicoterapia ou outras abordagens psicossociais. A pessoa que está informada, ela tende a aderir mais ao tratamento e ter melhor prognóstico. E agora, falando da questão do quadrado redondo, que eu falei no início da nossa exposição, chegando já ao final da nossa conversa, esse quadrado redondo é que a guerra às drogas está chegando ao fim e precisa realmente chegar ao fim. Por quê? Primeiro, porque ela não deu certo, a guerra às drogas mata mais do que as drogas. Ao longo da década de 70 até agora, a produção e disponibilidade de substâncias não conseguiu, não, da mesma forma que o álcool na década de 20 não teve efeito, e pelo contrário, somente gastos, inclusive
com impacto na expectativa de vida, né, expectativa de vida de pessoas, mesmo pessoas que não usam drogas, reduzida em função da política proibicionista. Essa política proibicionista também precisa acabar porque cria ignorância em classes profissionais, por exemplo. Isso aqui é um quadrinho ironizando profissionais médicos americanos que não conhecem a cannabis medicinal, não conhecem, isso se repete também entre médicos no Brasil, né? Uma senhora pedindo um remédio para dor, né? Estou com dor, você pode me dar um pouco de maconha medicinal? Aí o médico, por ignorar as potencialidades desse campo e não ter tido uma formação fundamentada num período de guerra, somos contra isso. Isso leva a consequências indesejáveis, né? E no lugar disso, eu estou prescrevendo um OxyContin, que é um medicamento sintético à base de opioide, e nos Estados Unidos, hoje, enfrentam um grande problema de saúde pública com opioide, substância que pode, inclusive, levar a óbito. Tá? Um outro problema que expõe a necessidade do fim da guerra às drogas é que pessoas que precisam de tratamento, precisam de atenção em saúde, não só pacientes neurológicos, mas eventualmente pacientes psiquiátricos também, quadros de dependência, são tratados como bandidos e não como pessoas que precisam de atenção e saúde. Tá? Um outro motivo que justifica pensarmos no fim da guerra às drogas é que as guerras drogas ela teve como uma consequência associada à criação de novas drogas. Isso aqui são dados do Escritório das Nações Unidas para Drogas e Crimes de 2018, o número de substâncias psicotrópicas apreendidas, novas substâncias psicoativas que são apreendidas. São substâncias que não são catalogadas como proibidas, mas que são lançadas no mercado justamente como forma de burlar as moléculas que são proibidas, né? E a gente tem visto recentemente nos noticiários os K9, K2, as drogas K, né, que são canabinoides sintéticos, substâncias desenvolvidas em laboratório, algumas delas com o objetivo específico de estudar a neurofisiologia do sistema canabinoide, e que são disponibilizadas no mercado e que têm efeitos muito mais tóxicos do que os fitocannabinoides presentes na maconha. Tá? Então, a proibição às drogas gera drogas novas. E quando a gente pensa em droga e a gente restringe nosso pensamento de droga somente à substância, a gente esquece que nossa forma de se relacionar com o mundo, a forma do ser humano se relacionar com as coisas que estão por aí, pode ser disfuncional, mesmo que não tenha uma substância química. E aí eu dou uma definição de droga do Tennessee McKenna, que vai dizer que droga é uma coisa que causa comportamento não examinado, obsessivo e habitual. Tá, os comportamentos aditivos, né, são exemplos disso: jogo patológico, compra compulsiva, trabalho compulsivo, dependência de novas tecnologias, e tantos outros que a gente poderia citar de comportamento, de coisas com as quais as pessoas se relacionam mal com o mundo, e a gente esquece, fica pensando que somente quem se relaciona com álcool, quem se relaciona com cocaína, quem se relaciona com maconha é que vai ter esse comportamento não examinado, obsessivo. Tá? E também é necessário a gente pensar no fim da guerra às drogas, porque a redução de danos, que é uma política que existe desde sempre, que é um procedimento que normalmente as pessoas que utilizam substâncias de forma intuitiva fazem, tá? Passa por um período de processo de quase criminalização, né? E isso daqui é uma definição de danos da Associação Internacional de Redução de Danos, né? Que, num primeiro momento, são políticas estratégias cujo objetivo é reduzir os danos associados ao uso de substâncias de drogas psicoativas em pessoas que não podem ou não querem abandonar o uso de drogas. No entanto, o que a gente vê hoje, muitas vezes, é danos associados não ao uso de drogas, mas às estratégias de enfrentamento que a política de guerra às drogas nos trouxe. Tá? A gente tem, isso aqui é publicado pelo Conselho Federal de Psicologia alguns anos atrás, um relatório a respeito de funcionamento das comunidades terapêuticas
no Brasil. E nesse relatório aponta uma série de violações de direitos de pessoas que teoricamente estariam lá para serem tratadas, né? Violação de incomunicabilidade, retenção de documentos, violação de liberdade religiosa, exploração de trabalho e tantas outras, e que mesmo assim, ao longo dos anos, tem sido um alvo de investimento de diferentes governos. Tá? E sem a devida fiscalização e sem o devido resultado clínico que possa se esperar. Tá? Muitas vezes, um efeito iatrogênico. Tá? E falando de efeito iatrogênico, também o que a gente tem feito com base em política de guerra às drogas no campo da prevenção. Isso daqui é um trabalho publicado em 2021 pela Juliana Valente e a professora Zila Sanches, em que avaliou grupos submetidos ao PROERD e grupos não submetidos ao PROERD. E comparou o resultado e verificou que aquelas pessoas que foram, que passaram pelo PROERD, tinha aumentada a chance de usar cigarros. Tá? Tinha aumentada também a chance de, no futuro, aceitar experimentar maconha e tinha reduzida as habilidades de tomada de decisão. E as autoras, elas colocam na conclusão que a implementação desses programas de prevenção e adaptação cultural devem ser reavaliadas para entender por que que esses programas não atingem objetivos preventivos esperados e, pior, produz potenciais efeitos iatrogênicos, né? Produz efeitos piores do que se não tivesse sido proposto. Tá? E quando eu falo do quadrado redondo, é questão de mudança de perspectiva, né? Ao longo do tempo, a gente tem olhado para o objeto drogas de uma determinada maneira, em que parece cantos sem saída. Se mudarmos a perspectiva, talvez lidemos com essa questão de uma outra forma e possamos tratar as pessoas que desenvolvem problemas na relação com substância de uma forma muito menos sofrida do que elas têm sido tratadas até hoje. Termino a minha apresentação agradecendo a atenção que vocês me deram até agora, fazendo uma referência a essas duas grandes figuras, o professor Elizaldo Carlini, com quem eu tive a chance de aprender psicofarmacologia durante o meu mestrado, e ao padre Ticão, amigo que eu tive a chance de conhecer ao final do meu doutorado, e convidando quem tiver interesse em conversar um pouquinho mais a respeito de política de drogas, tratamento, questões clínicas, a participar do 9º Congresso Internacional da Brand, que vai acontecer em novembro, entre 15 e 18 de novembro, em Brasília. Tá? Agradeço a atenção e um bom curso para todos e todas e todos.